Muito boa noite, galera. Bem-vindos aí a mais uma transmissão aqui da Extreme TV. Você vai acompanhando nessa noite de sexta-feira a Turismo Light, iniciando mais uma rodada aqui da categoria, mais uma rodada da Turismo, sétima rodada no circuito belga de Spa-Francorchamps, o que a galera vem aí durante a sessão de classificação, classificação que começou há pouco, começou há mais ou menos 5 minutos, a galera vai aí dando suas voltinhas e temos aí pilotos voltando à categoria, voltando à liga, o caso aí do William Kawamoto, que vem aí com o carro da Scuderia Manos, vai representando aí a equipe dos irmãos Alves na categoria Turismo Light. E temos outros tantos aí que você vai acompanhar durante a transmissão. Temos um grid bacana, um grid lotado. Por enquanto temos 30 e 32 carros na pista. Então vamos acompanhar todas as emoções dessa sétima etapa aqui na tela da Extreme TV. Estamos passando aí por uns certos probleminhas técnicos, umas piscadas na tela, mas a gente já vai tentar solucionar isso o mais rápido possível. Peço desculpas aí ao pessoal que estiver com problema, mas não foi possível aí resolver a tempo de começar a corrida. Espero aí que elas parem ao longo da transmissão, então fica aqui o meu pedido de desculpas antecipado para a galera e vamos falar com o pessoal que está aqui com a gente na cabine. A começar pelo João Gabriel, que também corre na Turismo Pro, vai correr semana que vem aqui em Spa-Francorchamps, vai poder dar aí os seus pitacos e dar uma olhada aí, uma olhada antecipada no que ele vai encarar na semana que vem. Boa noite, João, conta aí pra gente a sua expectativa, as suas preocupações para a prova de hoje, o que, é que você espera desses pilotos e tudo mais que ele for cabível, suas considerações iniciais, João, fica à vontade, boa noite. Boa noite, Ulisses, boa noite pessoal que está acompanhando a Extreme TV. É uma pista que todo mundo gosta, é Spa, pista muito desafiadora, técnica, e o pessoal, como pode ver, aí o tempo é muito alto nessa pista, não sei ao certo quem escolheu a pista para essa categoria, mas vai ter um pouco de dificuldade, principalmente pela primeira curva, se não me engano as HTS foram bem difíceis ali. Mas, como o pessoal da Turismo Light sempre capricha nas largadas, vamos ver aí. Tem tudo pra essa boa corrida. É, vamos torcer realmente que seja uma boa corrida. Enquanto a galera vai dando as suas voltas, o Felipe Giro já levou o carro ali pro box, segue aí na primeira posição. Kawamoto vem na segunda e Matheus Rover vem na terceira. Então vamos acompanhar aí as voltas dos pilotos. Temos um limite aí de 4 voltas, 2 voltas rápidas para cada. Enquanto agora a gente passa a bola para o segundo comentarista da noite, Werner Marotti, que está aí também acompanhando, vai acompanhar os lances junto com a gente e dar os seus pitacos. Boa noite, Werner, também faço a mesma pergunta que fiz para o João. Você, sua expectativa para a prova, como é que está o carro, como estão os carros para a prova de hoje? Você acha que teve muito problema aí para desenvolver o setup, a galera teve dificuldade? E o que é que você espera para a prova de hoje? Fica à vontade, boa noite. Boa noite, Luiz. Boa noite, João. Boa noite, espectadores da Extreme TV. Eu espero uma corrida competitiva, se Deus quiser, na prova de hoje. Circuito longo para os carros da Turismo Light, esse circuito Spa. Vamos ver como é. Acho que está meio parado. Já que, devido à extensão do circuito, as voltas são bem longas. Já que temos uma média de 2.033 tempo de volta, com tanque cheio. Então, acho que vamos ter uma corrida que, mais ou menos, devido à velocidade dos carros e a extensão do circuito. É, vamos ver como é que vai ser, até porque o grid é grande, né? Nós temos vários pilotos aí. Você vê o Lucas Santos, o Emerson Marques na 19ª. Temos aí 30, salvo algum engano, 31 carros na pista até o momento. Então, por enquanto, aí segue o Felipe Giro na ponta. Vou só subir aqui o som dos carros. Subir o som dos motores
dos carros. Gabriel Patrulli vai passando ali na sétima posição agora. Vamos aqui com o Emerson Marques, ele que vai abrindo volta agora. Tem uma galera aí que não abriu volta ainda. Vamos para a parte final da classificação. Tem gente que ainda nem do box saiu. Vamos aqui no 25º, Rodrigo Marques também vem para abrir volta. Ele que é companheiro aí do Gabriel Patrulli. Renan Lopes vem na 32ª. Na 31ª, na verdade, ainda vai abrir volta. E temos o Matheus Rover dos Ponteiros, é o que está mais à frente. Mas o Felipe Giro vai aí abusando na pole position, vai abrindo 1,09 em relação à concorrência, hein? Vai deixando o William Kawamoto ali com tempo de 2,32,450. Serão 40 minutos de prova. Teremos aí uma média de 15 voltas aqui no circuito belga. Aí você vai acompanhando tudo e acompanhe a transmissão, acompanhe aí de maneira interativa, mande o seu recado pelo nosso chat e também utilizando o Fala Galera, que é mais um canal de comunicação, e participe sempre das transmissões da Xtreme TV. Vou aqui com os outros carros que vão passando, vamos mostrar todo mundo, né? Você vê aí o Luciano Minossi, tá aí na 12ª posição, piloto da Ghost Racer. Vem aí com tempo de 2,35,812. Vai beliscando ali a 11ª posição do Pedro Moura. Vamos ver como é que vai ficar o tempo dele. Tem gente ainda fazendo volta. Na 19ª, o Lucas Santos. O Emerson Marques está ali na 20ª também fazendo volta. Rodrigo Marques vem ali pela Rivage. O Aleph Penteado pula aí para 11º. Vamos então com o Luciano Minossi, que está mais próximo de fechar a volta. Vamos com ele aí nos 3 minutos finais dessa classificação. Boa parte dos pilotos já fizeram as suas voltas. 19 pilotos já têm voltas marcadas. Então fica aí com a 12ª posição o Luciano Minossi. Joga ali o Pedro Moura para 13º. Consegue bater o tempo do piloto da Shimano. Renan Lopes vai fazendo a 19ª posição. O Lucas Santos vem para abrir a sua primeira volta agora. E o Emerson Marques vem já pelo terceiro setor. Vamos ver na 27ª. Vem iniciando o terceiro setor agora pelo da Fanatic. Então vamos com o Emerson Marques. O Emerson Marques, ele que não tem volta marcada ainda, está na sua primeira tentativa. Deu uma saída de frente ali. O piloto da Sigma vai devagar, agora acelera. Vem para fazer aí volta de 2,39 alto, 2,40 e meio, 2,40.5. 19ª, fica aí com a 19ª. Joga o Renan para 20º. Alexandre Felisberto não marcou volta, não conseguiu marcar o seu tempo. Rafael Sabará também não, parece que não largou, vai largar dos boxes. O Diego Salvaterra também não tem volta cronometrada. O Charles Oliveira também não tem volta marcada. Segue aí o Rodrigo Marques na 19ª. Acaba de passar agora 2,40.3. Vamos ver o Aleph. O Aleph ainda está fazendo volta. E está na sua volta, na última volta, o piloto da Shift. Ele que vem trazendo aí, junto com ele, o Lucas Santos e o Rodrigo Campos. Mas o Rodrigo Campos parece que não vai... Ah, o Rodrigo Campos está na 10ª posição. Pensei que ele não fosse correr, mas está aí na 10ª o companheiro do Aleph e do Lucas Até Santos. Até que tá com... O Rodrigo Campos está com tempo razoável para quem tinha quase que desistido de fazer a prova de hoje. É, ele vem ali com tempo de 2,34,3. Ele que vinha sofrendo aí com o acerto do carro, mas eu acho que conseguiu aí de última hora encontrar o acerto ideal, ou próximo do ideal, e vai largando na 10ª posição por enquanto. 1 minuto restando para o final. O Aleph já vem ali pela bus stop, já vem para fechar a sua volta. Saiu de frente ali o carro. Na verdade, deu uma traseirada, né? E vai seguindo aí para fechar a volta. 11ª posição para eles, continua na sua posição. Vamos aqui com o Renan. Renan, ele era o 21º agora, vem também pela bus stop. Tem aí o tempo de 2,46,071. Vamos ver agora o tempo do Renan. Vem para baixar e vem para baixar bem. Vem para fazer, vem para ficar entre os primeiros aí, ó, os 10 primeiros. 10ª posição para o Renan Lopes, joga o Rodrigo Campos para 11º. Lucas Santos vai levando para o box. O Emerson Marques também. Deixa eu ver aqui, o Rodrigo Marques. O Rodrigo Marques ainda vem fechando volta.
ainda fica ali a 2.6, talvez consiga aí ficar entre os 10 primeiros também por conta da Fnatic. Ele que... A Fnatic que vem trazendo na sétima posição o Gabriel Patrune. O cronômetro já vai zerando. E vamos ver, só fica faltando aí agora o Rodrigo Marques terminar a volta. Ele que tem o tempo de 2.40.360. Ali a 10 segundos a galera tem um tempo aí realmente... A discrepância no tempo é imensa, né? São 18 segundos do primeiro até o 22º, que foi o último que marcou volta. Então vem para fechar agora o Rodrigo Marques. Vem passando agora a 8ª posição, vai largar junto ali na mesma fila que o Gabriel Patrune. Tá aí 8ª posição pro Rodrigo Marques e mais um pódio pro Felipe Giro, né? O João vai tá sobrando no campeonato, né? É, o Giro aí faz a primeira posição na categoria. O que deu azar e caiu no meio da classificação. Torcer aí pra ele voltar no warm-up. É, vamos torcer aí que ele volte no warm-up. Enquanto isso, a gente vai aguardando aí a sessão virar a sessão pra sessão do warm-up. Vamos virando agora pra sessão de warm-up. Então, e vamos ficar também na expectativa com relação à largada aqui em Spa-Francorchamps. O pessoal treinou aí durante a largada. Eu não sei, ou o Werner ou o João tiveram a oportunidade de assistir as largadas teste. O que, que pode dizer aí a respeito desses ensaios? Será que corre tudo bem ali na primeira curva? Posso que sim. O pessoal... Posso que sim, acho que não. Ó, o pessoal vai ter espaço de sobra, né? Porque o campo é grande aqui. Olha só o trânsito, rapaz. Olha o trânsito pra sair durante o warm-up, hein? Olha só, todo mundo aí aproveitando o tempo que tem. E vamos pegar então a posição de cada piloto para você ver aí na sessão de warm-up, com o Felipe Giro na primeira posição. Segundo colocado você tem aí o William Kawamoto com a Manos. Na terceira você tem o Thiago Vieira. E na quarta posição o Matheus Rover. Na quinta, você tem o Paulo da Mata. Na sexta posição, você vê aí o carro do Iago Cosman. Sétima posição para o Gabriel Patrune, tá ali recolhido no box. Oitava posição para o Rodrigo Marques. E na nona, o Júnior Ferreira. Na décima, segue aí o El Marques. Décima primeira posição para o Renan Lopes. Décima segunda, você tem o Rodrigo Campos. 13ª, o Aleph Penteado. 14ª posição, a Ghost Racer do Luciano Minossi. 15ª, você tem o Pedro Moura. E na 16ª, o Alexandre Bilto. 17ª, para o Abner Gomes. 18ª, para o Felipe Peixoto. Daí outra Brax. 20ª posição para a banana do Renan de Lara. Quase bateu ali no carro da GeForce. E o outro da Brax. 21ª, o Emerson Marques. 22ª, o Marcelo Celli. 23ª, você tem aí o Lucas Santos. 24ª, o Alexandre Felisberto. Trazendo na 25ª, seu companheiro aí, o Rafael Sabará. 26ª, o Diego Salvaterra. 27ª, você tem aí o Charles Oliveira. O Lengruber vem na 28ª. Depois temos aí, na 30ª, na verdade, o André Luiz Emílio. 31ª, o Alan Loyola. E na 32ª, deixa eu ver quem é o 32º, Marcos Riffel. Marcos Riffel vai largar lá de trás, na última posição. Você vê aí 32º, mas na verdade é 31º. Então são 31 carros na pista nessa etapa de Spa-Francorchamps. Então vamos aguardar aí a direção de prova lançar todo mundo para a corrida. Agora eu vou ter que diminuir o som dos motores, hein? Até achar o balanço ideal. Até achar o balanço ideal aqui do volume. Os carros treinando
as paradas do pit stop. Vamos só aguardar. Mas tem espaço pra todo mundo, né? Com certeza, né? Isso também é um fator preocupante. Né? Se, mas acredito que tem aí, o pessoal não vai parar todo mundo de uma vez. Passando aí do minuto final, todos os carros ali passando, agora é aguardar a largada. A largada aqui em Spa-Francorchamps. Pelo visto, falta o Riffel, não volta. É, o Riffel chegou a entrar, mas acho que saiu de novo, né? Pelo visto, sim. Torcer aí, ver se ele consegue largar. Enquanto isso, os recados vão chegando aqui no Fala Galera. Vou aproveitando esse final de warm-up pra ler. Tem recado aí do Pablo. Olha só, hein? Segura essa, hein, João? Pedindo pra mandar um beijo pra ele por conta do aniversário dele, hein? Beijo fica por sua conta. Não, não é um beijo, não, rapaz. É um beijo. Pete mão. Ué, um abraço efusivo. Vamos botar assim, né? Um efusivo abraço. É, acho que pega. Os comentaristas da prova de hoje. É, pega menos mal, né? Um abraço efusivo aí pro. Pro Pablo, que infelizmente por falta de vídeo não daria um efusivo abraço. Fica meio gay, né? Mas fica aí. Meio? As satisfações aí, mais um ano. Acho que, se não me engano, pelas minhas contas, são 37, com corpo de 39, né? E cara de 36. Eu acho que você foi um pouco legal, mas. Pro Pablo Alves. Então, ele que também cuida aí das categorias. Ele que cuida da turismo. Da Turismo Pro, né? Isso aí, Turismo Pro, ele vai administrando. E vamos aí pra largada, já vamos encerrando aí o cronômetro. Agora é aguardar a galera alinhar pra corrida, 40 minutos de prova. Fique ligado e faça a sua aposta, né? Eu tenho que ver a primeira curva pra fazer alguma aposta. É, exatamente, vamos ver a primeira curva, vamos deixar aqui no carro do Felipe Giro, que já vai nos levar para o grid. A música de fundo vai se encerrando e nós vamos para a largada. Vamos para a largada. Já está aí o carro do Giro. O Kawamoto ainda não chegou no servidor. Deixa eu só agora acertar aqui, rapaz. Cadê o carro do Giro? Tá aqui. Aquele carro era do Matheus Ruve. Botei no carro errado. Mas está aí. Está perdoado. Está aí. O Kawamoto também já chegou. Fica faltando ali o sexto colocado. Vai ficando de fora, as luzes vão se acendendo, todas elas, e quando se apagar, tá valendo. Tá valendo mais uma etapa, sétima etapa aqui da Turismo Light. Vamos ficar de olho aqui na primeira curva, vamos deixar a câmera travada. Todo mundo vai passando, e olha só, olha o erro do Felipe Giro. Vai encontrando todo mundo ali, o Rodrigo Marques também vai ficando de fora. Olha o carro da Ghost Racer, vai se encontrando com o Felipe Giro, que acabou rodando e vai vendo a sua corrida totalmente prejudicada. Olha só o William Kawamoto assumindo a ponta, vai subindo ao Ruge junto ali com o Matheus Rover, que assume a segunda. Na terceira posição segue Paulo da Mata. Todo mundo passando muito bem nesse início de prova. Só o erro ali do Felipe Giro. Todo mundo já... Felipe Giro andou, girou no Ruge. Acabou. Nossa, se dando mal. Pessoa cedo. E vai ficando ali comprometida a sua prova. E olha assim os carros passando. Todo mundo passa relativamente bem. O Giro ficou lá para trás. Tá na 27ª posição. Vamos ver aqui na Ruge a passagem do Felipe Giro. Hoje vamos ter que fazer aí replay manual. A banana ficou na primeira chiquena, hein? Renan de Lara ficou. O Rodrigo Campos não, também. Não, acho que é um abraço. O Rodrigo Campos tá também. Fora. O Renan de Lara tá ali na 27ª. Olha só a bagunça, olha a confusão do S ali no Vinícius do segundo setor. Sobra ali os pilotos, você vê aí no replay. Depois, vamos voltando agora para imagens ao vivo. A briga ali segue do William Kawamoto com o Matheus Rover. Na terceira passa Paulo da Mata, Thiago Vieira, Renan Lopes, Júnior Ferreira e Iago Cosma. Rover errou. O Rover acabou errando. Vou pegar aqui no replay. Cadê o Rover? Achar que o Matheus Rover tá aí, ó. Vai cortando ali a pista pra não se encontrar com nenhum carro. Só
só pegar de... O Hoover está parado, ficaram pelo caminho também. O Hoover bateu ali, quase que sobrou pro Iago Cosme. Olha só, tem um carro da Sigma ali parado. Sigma ali na... Isso do treino. O El Marques. O El Marques, ele que agora é o 25º. E vamos lá, vamos lá, vamos pegar as brigas. O Felipe Peixoto vai ganhando posições, vai assumindo a 11ª, ganha ali a posição do Diego Salvaterra e do Alan Loyola. Isso só no início de prova. Vamos aí abrir a volta de número 2 com o William Kawamoto. Todo mundo vai passando na segunda posição. Segue aí o Paulo da Mata e o Thiago Meira. Patrune passou o Iago Cosma. Na verdade, já tá. Iago Cosma entrou no pitch. Iago Cosma já tinha sido ultrapassado, na verdade. Ele começou atrás, né? Ele começou atrás aí do Patrune e do Rodrigo Marques. Os dois vão andando juntos ali, os dois pilotos da Fanatic. Vão fazendo um ótimo início de prova. E tem que pegar as brigas. Mas o duelo ali na frente do... O Hoover tá com problema. O Matheus Hoover segue na 27ª posição. Já tivemos o abandono do Rodrigo Campos. O Pedro Moura, tô procurando o Pedro Moura, rapaz. Pedro Moura é o oitavo, acabou ali de ganhar a posição na reta. Do Aparício Félix. O Alan Loyola também vai perdendo posição. Vai trazendo todo o pelotão e o piloto da Chomanos. Vai ali pra abrir o segundo setor. Olha só a galera ali andando junta. Tem que ir travando as câmeras aqui para você poder acompanhar as brigas. Olha o oitavo colocado. Lá na frente o William Kawamoto já vai abrindo 6 segundos, 7. Abrindo um caminhão, rapaz. 5 segundos em relação ao segundo colocado, que vai brigando aí com o Paulo da Mata. O Thiago Vieira ganhou a posição. Tem uma Brax, uma banana. Tem também ali o carro do Renan Lopes. O Renan que largou na 10ª, já é o 5º. E olha só o Thiago Vieira perdendo a curva. Vai no curvão para fazer a ultrapassagem, Paulo da Mata. E o Júnior Ferreira vem junto, hein? Júnior Ferreira vem para tentar pegar a 3ª posição, já coloca ali por fora, mas a preferência vai ficando com o piloto da GeForce. E com isso, o pessoal da Fanatic vai acompanhando também, passa. Olha, tem um carro rodado. Eu vi um carro rodado, olha quem tá rodado. Já William chegou um recado do Yuri aqui. William Kawamoto tá rodado, hein? Acabou rodando, perdeu ali a pole. Vamos só no replay. Salva Tierra também acabou de errar, quase que leva o Goiola. Salvaterra que vai tá fazendo vídeos. Várias posições e com isso quem vai assumindo a ponta é o Paulo da Mata. Thiago Vieira é o segundo, Júnior Ferreira é o terceiro. Se tiver recado pode falar aí, ô João. É, já veio uma mensagem do Yuri aqui, uma piadinha, só pra variar. Ele tá perguntando pra você quantas bananas estão atrás do líder. Atrás do líder não tem nenhuma banana. Não, não... Aqui, não, não tem nenhum. Na verdade, os outros que estão atrás da banana. Tá aí, ó. Então aí, todos atrás do Paulo da Mata, que conseguiu muito bem aí. Todos atrás do Paulo da Mata, cara. Achar um espaço ali no Alan Loyola, mas não tá conseguindo nada. Vai pro lado, vai pra fora da pista, vai pro outro. Vai pra fora da pista também, não consegue nada. Então vamos lá na 10ª. Posição, André Luiz Emílio, o Alan Loyola vem na 12ª e o Aleph tá ali. Na verdade, o Aleph não, né? O Felipe vai se recuperando aí, já é o 12º, mas a briga tá realmente quente lá na frente. A gente quer ver a briga lá na frente, ó. O Thiago Vieira aí. A briga do Aleph com o Aleph, o Abner e o Lucas Santos também tá bem. Olha o Thiago Vieira, olha o Thiago Vieira, já vai colocando por dentro, já vai pra passar. O Paulo da Mata e já garante a ponta, já vai pra ponta. O Júnior Ferreira vai tentar dar o bote também e já vai pra ganhar a segunda posição, mas o Paulo consegue aí se defender. Vão chegando aí na rivagem, vão aí pra mais uma passagem, volta de número 2 e as brigas vão rolando aqui na pista, mas a segunda posição realmente tá impressionante de se ver, tá bacana de ver essa briga. Thiago Vieira conduzindo o pelotão. Lá na quarta, ganha aí a posição Pedro Moura depois do erro do Kawamoto, que é o 6º. Tá ali na 6ª posição, vai aí botando pressão pra cima do Rodrigo Marques. Aí o Rodrigo Marques na 5ª posição, vai fazendo um bom início de prova pro pessoal da Fanatic. Todos dois andando juntos ali. Vamos voltar lá pra ponta pra acompanhar a aproximação aí do Paulo da Mata.
Vamos achar aqui também as outras brigas lá na 11ª. Olha só, Alan Loyola, hein? E o Felipe Peixoto. Os dois chegaram a se tocar ali timidamente. O Felipe perdeu o carro. Vai perdendo também contato. A diferença lá na quarta vai diminuindo. Olha só o Rodrigo Marques. Olha o Rodrigo Marques colocando pressão. Tá aparecendo um problema, que ele só tá perdendo posições. O Abner, que agora é o 13º. Olha só o Renan Lopes sendo pressionado pelo Rodrigo Marques. O William Kawamoto vem junto ali. Os dois perdem o carro, os dois pilotos da Manos. E o Kawamoto vai tentando levar melhor. É a briga pela sexta. E com isso o Rodrigo Marques já assume a quarta posição. Na verdade, a briga era pela quinta. O Patrone tá ali também na briga. Vão para mais uma passagem. O Thiago Vieira volta mais rápida para ele. E você vai acompanhando as disputas. Olha o Pedro Moura passando ali. Na nona, o Felipe Giro já ganhou aí várias posições pro da Snow. Passa aí, chegando aí a praticamente 10 minutos de prova. O Felipe Giro vai voando, ó, vai fazendo 2:31.6. Vai desbancando a concorrência, vai fazendo uma volta muito rápida o Felipe Giro. Na 14ª, tem gente trocando posição. O Abner e o Diego Salvaterra. Um carro ali da Shift do Lucas Santos. O Aleph Penteado tá no box. Conferir aqui o 18º fazendo parada. Vamos lá com o Diego Salvaterra. Opa, pode falar, João. Desce errado. E olha aí o Thiago Vieira seguindo ainda na briga com o Paulo da Mata, hein? Ainda segue na briga, ainda segue aí no ataque. E o Júnior Ferreira tá ali juntinho, hein? O Rodrigo Marques já é o quarto. Passou é a banana perseguidora. Tá aí botando pressão, não quer nem saber de administrar, não, de segurar o ritmo. Tá aí forçando mais uma passagem. O Rodrigo Marques brigando ali ainda com o piloto da Mano, só que dessa vez o William Kawamoto ali na quarta. A aproximação tá grande aí do William Kawamoto. Renan Lopes já vai ficando um pouquinho mais para trás. As mensagens vão chegando. Tem pedido de Cameron Board no japonês voador, William Kawamoto, hein? A pedido do Matheus Soares. Vamos aproveitar essa briga. Vamos aqui de carona com o piloto da escuderia Manos. Está retornando a categoria, está retornando a liga. Vamos aqui de carona com ele. Vai tentando aproximação ali no terceiro setor. Vai na Blushmon. Vamos chegando aí na Buzz Stop. Agora vem na aproximação. Vamos aí pegando a reta dos boxes de carona com o William Kawamoto. Vai pisando, vai pisando, vai forçando o ritmo. E vai fechando a volta. Um tempo aí razoável. 2:33.5. Conseguiu fazer uma volta mais rápida que o Rodrigo Marques. Está com mais carro. Então uma Fanatic sendo atacada e outra atacando ali na 7ª posição o Renan Lopes. Atacado aí o Renan Lopes. Se tiver brigas lá atrás também vão pegar, né? Vamos pegar aqui. Na 11ª posição tem disputa em casa, o Diego errando, perdeu o carro ali, ficou ali preso na Luiz, grama, hein? Pode falar, João. É bom ficar atento no ritmo do Felipe Giro, que tá andando muito rápido, hein? Última volta dele, 2:32.6 contra 2:33 do Thiago Vieira. É, ele já passou ali o Pedro Moura, já vai chegando no Renan Lopes e no Gabriel Patrone. O Renan que acabou de passar o Gabriel. Aproveitou ali a freada e já passou, vai tentando dar o troco aí o Gabriel, mas segurou um pouco o ritmo. O Giro já aparece na tela e a diferença lá na frente segue aí a menos de meio segundo, hein? O pessoal vai andando junto, andando no mesmo ritmo, 2:33.6 e 2:33.7 pro Paulo da Mata e pro Thiago Vieira. O Júnior Ferreira tá um pouco mais distante, 1.3. Vamos voltar lá na quarta, que ainda segue a briga aí do Rodrigo Marques com o William Kawamoto. Deu uma espalhada agora
com o Rodrigo, tentou levar de volta, aí o Kawamoto segue ainda na pressão. Daqui a pouco vai começar. A briga do Patrulha com o Renan Lopes também tá... O Patrulha tá tentando chegar ali, tá tentando achar uns... Bom, tá esperando o momento certo pra poder atacar o Renan. Ali na cola, na boa, tá esperando. Vamos ter que ficar lá e cá, hein? É Escuderia Manos contra Fanatic, os dois ali sofrendo pressão, olha só, vão aparecer já já na tela, o William Kawamoto segue aí na pressão do Rodrigo Marques, os dois vão lado a lado, segue o Rodrigo Marques a 30 milésimos à frente, agora já espalhou, agora os dois se tocaram, o William segue aí um pouco mais à frente, vamos ver na freada, vai favorecer o Rodrigo, vamos ver se ele vai deixar pra frear mais tarde, deixou, fica com a preferência, mas agora tá na mão do Kawamoto. Tá na mão do Kawamoto e faz uma ultrapassagem assim na quarta. Onde? Felipe Peixoto e Luciano Minossa. E quem se deu mal nessa história foi o Peixoto. Ele ficou entalado. Ficou preso. Já ouvia no boxe. Felipe Peixoto, vamos ver no replay, olha só. Os dois vêm tocando, olha, pisou na zebra ali o Felipe, perdeu o carro. Acabou sobrando ali. Opa, Rodrigo Marques rodado na entrada é hoje. Vamos lá, Rodrigo Marques na terceira. Quer dizer, estava na terceira agora. Olha, quase que bate ali no carro da GeForce. Vai perder. Passado pro Patrulha, inclusive. Várias posições. Vamos no replay, ó. Os dois se tocaram, acabou levando a pior ali. O Kawamoto também. Mas bateu. Só que o Rodrigo. Rodrigo Marques tá com. A batida tá com problema de suspensão. Ou então o pneu furou. Vai com dificuldades aí o Rodrigo Marques, então Renan Lopes pula para segundo. Olha só como é que teve a mudança, hein? O Gabriel Patrulha é o terceiro. Uma volta torturante do Rodrigo Marques. E o Felipe Gino foi recolhendo os corpos ali, já é o quarto. E já vem pro ataque em cima do piloto da Fanatic. Tá aí, ó. Já vem para tentar pegar o último lugar do pódio. Vem girando rápido. Vem rápido, realmente. Ó. Fez a última volta em 2:31, enquanto todos os outros fizeram em 2:34, 2:35. Já vai ali pra botar de lado, vai balançando, vai mostrando o carro no retrovisor ali do campo do Patrulha. E segura, agora vai por dentro, vai tentando se defender o Gabriel. Segue ainda na terceira posição, ele chegou ali no curvão, tão no miolo do circuito. Chegando aí a poucas curvas no final do segundo setor, 25 minutos de prova restando. Você vai acompanhando a sétima etapa e olha só o giro. O giro passou sem muito alarde, passou ali tranquilo, aproveitou. Fez a tomada certa da curva, vamos ver se o Gabriel vai dar o troco, vale. Mas tá com mais carro aí, obviamente, o Felipe Giro. E lá na terceira segue Renan Lopes, a segunda segue aí o Renan Lopes. O Paulo da Mata ali na sua liderança isolada no prova de hoje. Vem aqui, ó, primeira posição, o Paulo da Mata indo pro box agora. Foi pro box um pouco cedo. Renan Lopes então vai assumir a ponta. E na terceira segue o Felipe Giro, Gabriel Patrulha é o quarto. Renan Lopes também indo pro box. Giro, Patrulha também. Os quatro primeiros. Todos eles vão pro box, o Pedro Moura também. Olha só. O Vieira se deu um pouco bem, voltar com boa vantagem ali. Toda a galera indo pra box, o pessoal parando cedo aí, o pneu tá consumindo, então já fica aí configurado, o pessoal deve parar mais uma vez, hein? A minha grande pergunta é, será que vamos ter uma terceira parada? Terceira? Parece que o Giro caiu no mesmo box, o Renan Lopes teve que esperar ele parar. Olha só, vai perdendo aí várias, vai perdendo tempo aí o Felipe Giro, então o Renan Lopes... Segue na briga com o Gabriel Patrulha. Os dois se deram bem, hein? Os dois se deram bem. Olha o que o Werner vinha falando durante o warm-up. Será que vai ter espaço? Mas aí acabaram que os dois se coincidiram de entrar no box ao mesmo tempo. E vai enfrentando um problema aí o Felipe Giro, que agora é o nono. E olha a briga aí na quarta, hein? Olha a briga na quarta. O Patrulha vai tentando se defender. O Júnior Ferreira passa aí na tela na terceira. O Paulo da Mata segue aí a mais ou menos 6 segundos do líder e já passa o Renan Lopes, já passa ali pra assumir a quarta posição, já no final do primeiro setor.
e 23 minutos de prova restando. Vamos ficar de olho no consumo dessa galera, hein? Porque com 5 voltas o pessoal já teve que ir pra boxe. Vai ser interessante de se acompanhar. E já tem também chegando aqui na cabine o Rodrigo Campos, que daqui a pouco vai falar com a gente aí sobre a prova. Já tá agora, já tá de volta. Vai falar aqui com a gente sobre a corrida. Não deu, né, o Rodrigo? Primeiro, boa noite aí. Não deu pra desenvolver o carro, acabou ficando ali no início. A curva vai ter que acompanhar aí pela tela o restante da corrida, né? É, boa noite aí, pessoal da mesa aí, pessoal que tá transmitindo. É, foi decepcionante assim, porque eu já tava tendo dificuldade, né? Que eu peguei o carro pra treinar hoje. É, tô meio sem tempo aí devido a problemas pessoais e tal. Aí eu peguei o carro pra treinar hoje, contei com a ajuda do Marotti aí pra dar um acerto, uma ajuda no acerto do carro, mas infelizmente ali o Rodrigo Marques forçou muito ali, me deu 2 toques ali depois da reta oposta e fazendo com que eu viesse a rodar e na frente de todos os carros que estavam vindo e ia voar ali, né? Acho que vocês viram na transmissão. Mas é isso aí, fazer o quê? Vamos pra próxima aí, tentar fazer alguma coisa aí. Essa corrida tava boa aí hoje, tava bem legal. É um circuito divertido, mas fazer o quê? Só fica aí a decepção, né? A primeira volta ainda. E falando em Rodrigo Marques, ele abandonou a prova aí depois do incidente com o William Kawamoto, que é o décimo, tá aí na décima, vai recuperando. Pelo que eu vi, ele fechou o Kawamoto ali, né? Fez 2 besteiras. Eu já mandei o formulário. Então já tá aí a comunicação extraoficial, hein? Já mandou, mandou o recado. Já mandei o recado. É isso aí. E vamos continuar aqui com a corrida, porque nada definido ainda. A briga ainda pela quarta posição ainda continua. O Thiago Vieira segue na ponta. O Paulo da Mata é o segundo. O Júnior Ferreira com a Brax é o terceiro. E esses dois aí vão a várias voltas brigando na quarta posição, hein? O Rodrigo Marques e o William Kawamoto iam também brigando, mas os dois se estranharam ali na primeira curva e ficou, levou a pior. Aí o Rodrigo Marques vai ter que assistir o resto da corrida pela sentadinho ali no box. Vamos acompanhando a briga pela quarta e agora o pessoal lá atrás meio que deu uma espaçada, né? O Thiago Vieira tá aí, vai encontrando o retardatário, o Felipe Peixoto, creio eu, que tá na 24ª. Tivemos aí o abandono do Rodrigo Marques, do Alan Loyola, do Matheus Rover e o Rodrigo, que tá aqui com a gente na cabine. E segue aí os dois juntos ali na rivagem, na quarta posição, o Renan Lopes, que fez a última volta em 2 minutos e 52, que parou no box. Ele que teve aí o envolvimento com o Felipe Giro ali na parada. O Felipe levou a pior, porque estava no mesmo lugar que o Renan. Então vai vendo a sua corrida comprometida, mas não tanto, porque é o sétimo, vai na recuperação, já tá chegando no André Luiz Emílio, que é o sexto. Vamos lá rapidinho, vamos passar, ó, você vê a aproximação, já a gente vai colocar nessa briga, os dois ali andando juntos na quarta posição. Vamos ficar por enquanto com esses dois aí, encerrando o segundo setor. Já passamos aí da metade da prova, agora fica a questão, né? Vou até perguntar ao Campos como é que estava a relação do consumo de combustível. O pessoal estava andando aí 5 voltas e já fazendo parada, então o pessoal vai fazer 2 paradas, é notório, né? É, o consumo estava em média, dependendo da pilotagem do piloto, estava mais ou menos 7 litros, 7.2, por aí. Então, eu acho que o máximo que você pode fazer são 6 voltas, né? 6 vezes 7, 42. Então são 45 litros a capacidade máxima do carro. Então deve ser 2 paradas. Eu acredito que eu faria 2 paradas. Vamos ver, olha só o Felipe Giro. Já vai ali por fora para fazer ultrapassagem. Enquanto isso, na quarta posição segue a briga. Passa aí o Felipe Giro, vamos ver se vai dar o troco ali. O piloto da GeForce vai voltando para a sexta posição, André Luiz Emílio. E vai se defendendo muito bem lá na quarta. Vamos ficar na quarta e na sexta. O Renan Lopes conseguiu se distanciar um pouquinho do Patrone. E vamos voltando rapidinho lá pra sexta, que o André segue aí na briga. Segue na disputa, segue na defesa do Felipe Giro. O Felipe vai sendo atrasado aí, bastante atrasado. Vai ficando difícil a situação para ele de chegar aí nos ponteiros, mesmo fazendo as voltas mais rápidas. Fez 2:31.6, mas vai sofrendo aí
com a defesa do André Luiz Emílio, que vai tomando, vai fazendo a tomada ali por fora, vai ficando com a defesa, vai deixando a parte de fora, na verdade, pro Felipe Giro. Vai se defendendo bem, vai fazendo uma prova bonita, um segundo instint bonito. Olha só, o Giro deu uma escapada, quase que perde o carro. Pegue aí a briga dos dois. O Renan Lopes ainda sofre aí com o ataque do Gabriel Patruni, que vai fazendo uma ótima prova, talvez a melhor prova aí dele aqui na Turismo Light. 17 minutos restando. De prova. Vamos ficar de olho aqui na quarta, na sexta. Agora sim, agora o André Luiz não teve o que fazer, foi por fora, mergulhou ali para assumir a sexta posição, Felipe Giro. E agora é hora de correr, ali atrás do prejuízo. Ele tá a 5 segundos do Gabriel Patruni. Daqui a pouco tá chegando. Na verdade, 5 segundos não, tá 3 segundos. O André Luiz Emílio parece que não vai conseguindo se manter próximo. Vai se afastando. O Renan Lopes também já abriu uma certa diferença. O Renan já fica ali com uma diferença considerável. Parece que errou ali o Patruni. Vai chegando aí todos os quatro pilotos. Lá na frente o Thiago Vieira vai sobrando na corrida. O Paulo da Mata é o segundo. Também está um pouco mais distante. Vai fazendo ali a primeira curva agora. E o Júnior Ferreira vem trazendo a Brax aí na terceira posição. Terceira posição para ele. E vamos na décima terceira, porque tem o Aleph Penteado e o El Marques. O El Marques está aí na décima terceira. Parece que ele acabou de passar o Aleph. Vamos ver aqui no replay. Parece que quando mostrou, já tinha mostrado a ultrapassagem. Problemas aí no servidor. Então não deu para pegar a ultrapassagem dele. Tem ali o carro do Abner na 13ª e foi ultrapassado também. O Iago Cosman tá ali na 14ª, o Aleph cai para 15º. São quatro carros andando juntos. Só vou aqui voltar na segunda, mas não, foi a telemetria aí fazendo uma das suas, hein? Vamos ficar de olho também na próxima janela de paradas. O pessoal já vem na volta de número 9, então vamos ter aí provavelmente na volta de número 11 mais um pit stop. Eu acho que até antes, né? Porque tem gente que vai tentar antecipar a parada aí pra estar mais rápido. É, com certeza, né? Vamos ver como problema, é que vai ficar. O problema pode ser no final da prova, né? É, se forçar muito o ritmo pode ficar sem combustível. Vai ser interessante de se ver essa disputa aí, essa economia dos pilotos. E você vê aí o Iago Cosman e o Abner Gomes, os dois andando lado a lado. O El tá ali que nem quis saber, deu uma fritada agora o Iago. Olha o Abner dando uma escapada também ali na zebra, mas consegue trazer o carro de volta, hein? Consegue, segue ali na 14ª posição. Aí 14ª, o Diego Salvaterra já vai ficando um pouco mais para trás. O Alexandre Bilto vai andando também lado a lado ali com o carro da Ghost do Aparício Félix. Os dois vão tocando ali, porta com porta, um passa, outro ultrapassa. Vão os dois se degladiando ali. Olha só, segura. Segurou ou não segurou? Não segurou. Perdeu o carro, o Alexandre ficou aí. Quase que sobra para Brax, que estava passando do Aleph Penteado. E depois passa outra Brax ali do Lucas Santos. Quase que leva a pior aí. Depois do incidente do Alexandre Bilto. E tem gente no box. Júnior Ferreira já vai antecipando a parada. Em volta número 10. Vai parando. Passando o Patruni. Vai parando cedo porque. E deve fazer mais um pit stop. Ou não? É com certeza vai. E o Thiago Vieira, foram os dois que pararam mais cedo ali, então pode ser que tenha arriscado parar mais cedo e dar rápido, só que no fim vão ter que estar dando uma pista longa com o Miss Pai, é meio complicado. Isso aí, vamos ver aí o Patruni
um ataque do Felipe Giro. Felipe não conseguindo se livrar, ele que passou o Patrulli, mas vai tentando ultrapassar. Já vem de lado, já vou encontrando o carro ali do Renan Lopes na frente. É o terceiro colocado, vem um pouco lento. Aproximação rápida aí dos dois na reta. Olha como consegue fechar a porta ali o Giro. Ficar de olho aqui também no Renan Lopes. A diferença entre eles é de menos de meio segundo. Pode falar, João. Se não quiser pegar o Renan Lopes de novo no box ali, vai ter que passar logo. E abriu a porta o Renan Lopes. É, ele vai ter que passar logo, realmente, porque senão vai perder todo aquele tempo de novo. Então, para ele é importante passar e parar e entrar no box antes. Vamos ver aí. Pro Patrulli isso é ótimo, né? Porque alguém vai sair na pior. Então, essa uma posição ali ele já tem garantida. Agora é saber de qual. Por enquanto, a posição vai sendo do Felipe Giro. Os dois, os três vão andando juntos aqui. Tem pedido de câmera board no Pedro Moura. Pedro Moura que é o sétimo. Sétimo e vai sofrendo pressão. E vai sofrendo pressão do Júnior Ferreira, que acabou de sair do box. Tá com o carro novinho. Vamos aqui de carona. Tem briga lá na... Vamos ter que voltar rapidinho lá na frente, hein? Porque aqui realmente tá indefinido ainda. A gente não sabe como é que vai ficar com relação à parada nos boxes. Olha o Giro já colocando por fora. Vamos ver. Colocou duas rodas ali na zebra, mas conseguiu trazer o carro de volta. Olha o Patrulli no meio. Vai tentando ali achar um lado. Vai ter um tri-wide, hein? Ele, pra ele, é bom. Os dois se matarem aí na frente, ele não quer nem saber. O Gabriel tá só aguardando ver o que acontece, pra ver se sobra alguma coisa pra ele. O Felipe Giro já passa assumindo com isso a terceira posição. Thiago Vieira tá nos boxes. Olha a mergulhada do Patrulli. Mergulhou muito bem aí o Gabriel Patrulli. Com isso, assume a quarta posição. Agora vai passando ali. Vem lado a lado com o Renan Lopes. Fez uma belíssima ultrapassagem na bus stop. Agora vai ter que se defender. Freou um pouquinho mais tarde o Renan Lopes. Vai passando aí, vai ganhando a posição. Os dois vão para mais uma volta. E ultrapassa, recupera aí a quarta posição, Renan Lopes. O Felipe Giro foi embora, nem quis saber aí, nem se deu ao trabalho. E deixou os dois se encontrando. E agora quem vai levar pior, João, é o Renan, né? Porque vai ficando aí com o troco, vamos ver, por assim dizer, né? Ficando com o troco, vai ficando elas por elas. Mas o Gabriel que nada quer saber disso, ele tem que correr atrás aí do Felipe Giro. Vai tentando resolver o problema com o Renan Lopes, que acabou batendo. Os dois se tocaram, levou a pior aí o Renan. Perdeu. Agora sim, ele realmente levou a pior. Agora levou a pior, fica aí com a... Eu vou dar minha opinião nesse lance. A culpa foi do Renan ali, cara. Passou ali. Vamos só aí. Fechou a linha do Patrulli. Vamos só pegar no replay, então, pra o pessoal ter certeza, ó. Vamos ver que ele ia atravessar, né? Ia atravessar e não teve jeito. Atravessou, foi afoito. Infelizmente, os carros não são de contato. É, exatamente. Uma pena. Enquanto isso, vamos voltar lá pra frente. Olha só o Paulo. Ele bateu no Patrulli. O Paulo da Mata segue aí bem à frente, 10 segundos do Thiago Vieira. Na terceira, segue aí o Felipe Giro. Felipe Giro vai abrindo uma certa vantagem para o Gabriel Patrulli. Vai abrindo aí uma vantagem de 3 segundos. E vamos na sétima. Vamos falando de Pedro Moura. Olha ele trazendo uma galera aí, ó. Júnior Ferreira e o William Kawamoto. Vai firme ali, ó, o William. Então, vamos tendo briga em todos os momentos da corrida, todos os pontos da pista, com todos os pilotos. Todo mundo aparecendo, rapaz. Todo mundo quer aparecer. Então, vamos aparecendo. Aí você vê aí o Pedro Moura conseguindo se defender bem. Vem trazendo a Chomanos aí para as 10 primeiras posições. Vai sendo legal. O Vinícius Lengruber vem ali na décima com o carro da Xtreme. Mas não é da Xtreme TV, não, hein, gente. Não é da Xtreme. Mas tá representando. Tá representando. Tem que fazer bonito, hein. Tem que fazer bonito. Tem que representar não só a Xtreme, como o Rio de Janeiro também, hein. Tá aí. Tá na décima posição, olha aí, tem troca de posição lá na frente. O Paulo da Mata volta pra primeira, pra segunda posição que tá no box. O Felipe Giro na terceira, vamos ver aqui o Felipe Giro. Cadê o Renan Lopes? Cadê o Renan Lopes? Deixa eu... chegou agora.
Nossa, deu muita sorte, deu, né? Muita sorte mesmo, hein? O Felipe Giro vai voltando aí. Deixa eu achar aqui o Giro na quarta posição. Terceiro. É, conseguiu voltar na terceira. O Júnior Ferreira não conseguiu agora. Tem que aproveitar que o pneu tá frio, né? Olha como é que vai com ação ali o piloto da Brax. Vai pra tentar pegar o último lugar no pódio. A 7 minutos pro final. Aqui Spa-Francorchamps. Enquanto isso, Thiago Vieira segue lá na frente. Paulo da Mata na segunda posição. Paulo da Mata que, se não me engano, esteve no pódio na última etapa, né, João? Não, quem teve foi o Renan Tilar, eu acho. Não, quem ganhou foi o Riffel, o segundo Renan Lopes e o terceiro fui eu. Ah, foi o Rodrigo, exatamente. Paris Ving. Ah, então foi na outra etapa. Então, não, foi, mas o Renan teve aqui porque o Riffel não deu entrevista. Ah, sim, sim. Ah, sim. Tô me confundindo todo, rapaz, olha só. Mas vamos lá, vamos lá, vamos aqui pra Spa, vamos pensar aqui direitinho. As mensagens vão chegando no Fala Galera. Peço até desculpa pro pessoal que não perdi meu tempo. Perdi tempo aqui, não consegui ler. As mensagens vão chegando. Deixa eu só acertar aqui. O Rodrigo Campos. Rodrigo Campos. É, você. Ah, o Rodrigo tá aqui. Ele passou também mensagem falando que a corrida também não durou muito. Tem recado do Pablo também chegando. Onde foi parar o William, rapaz? Ele quer saber. Onde está a posição? Onde está o William? Tem aí depois de onde está o Amarildo. A moto tá em nono. Tá em nono, tá aí. Piloto da Manos. Tá preocupado, ele tá preocupado. E olha o Lengruber. Olha o Lengruber e o Iago Cosma. É a briga do momento. É a briga com os dois aí. Os dois vão aí menos de meio segundo. Temos aí onde está o William Kawamoto depois de onde está o Amarildo, hein? Tá aí o Kawamoto na nona posição. Rodrigo Marques, boa noite aí, pessoal. Gostaria de pedir desculpas ao Rodrigo Campos, meu xará. Espero que seja tomada as devidas providências. Peço desculpas mais uma vez. Então tá aí o Patrone representando a Fanatic. E vai representando bem na sexta posição. No ataque, hein? Tá trabalhando o Patrone, hein? Trabalhando, vai ali na caça do André Luiz Emílio. E trazendo também com ele aí o carro. O carro da Brax, eu acho que é retardatário, hein? Isso. Opa, pode falar, João. Uma coisa sobre observar nesse final de prova é os dois primeiros colocados, que pararam um pouco antes. Vão ter que economizar combustível. É, não vão poder forçar muito o ritmo aí nesse final de prova, são 5 minutos. Então, eles vão. Então, ter... pra eles é o giro, né? É, isso aí. Rápido. O giro vai fazendo voltas a pelo menos 1,5 segundo mais rápido que os dois primeiros. Então, é importante observar esse final de prova. Vamos ter aí, vamos só achar aqui o Thiago Vieira. Vem ali iniciando o segundo setor. Vamos ter aí mais duas voltas. Duas voltinhas pro final. Vamos aqui com o sexto colocado. O Gabriel Patrone vai forçando bem o ritmo ali para cima do André Luiz Emílio. Já vai colocando de lado. Já vai ficando ali com a parte de fora da pista. Vai para tentar mergulhar no... aquele momento, aquela parte ali é melhor que você tenha a noção da freada. Você sabe ali exatamente onde frear. Vamos ver se ele não vai fazer a mesma coisa que o Renan Lopes fez com ele. Segurou, vai tentando vir com mais força no S. O André vai conseguindo se defender. O Júnior Ferreira, eu dizia que era retardatário, tá aí o Júnior Ferreira na quarta posição. Aquele que você via era o Felipe Campo, o Felipe Peixoto. Aí, Felipe Peixoto. E logo atrás ali o Renan Lopes, que é o sétimo. Já passou. O Giro passou o Minossi. Nossa, era retardatário. O Minossi tá como retardatário, ele tá aí. Tá. E vamos voltar. Acho que até passou por um susto ali o Giro, porque o Minossi freou bem na frente do Giro. E a briga ali do Patrone segue intensa. Segue intensa aí a briga pela quinta posição. Agora o André conseguiu se livrar um pouco. Livrar um pouquinho. Thiago Vieira vem ali a 30 segundos dessa briga. Mandar um abraço aí pro Frank, rapaz. O Frank tá aí representando, né, velho? Não foi aqui. Ah, então, pensei que fosse. Mas fica aí um abraço pro Frank ou pro cachorro de alguém, rapaz. Alguém se manifesta. Tem um cachorro. É, então é o Rodrigo, é o Campos, né, Campos? Qual o nome do cachorro? É Nina. Ah, então é uma cachorrinha, Nina. Então tá aí, ó. Um abraço para a Nina, que com certeza acompanha as transmissões. Certeza já tá entendendo. É, isso aí. O Rodrigo, ele passa o recado. Ele passa o recado aí. O
do Cafuné. Com certeza vai entender também. O Patrulha vai tentar... Agora vai tentar. Troco, não. Vai por fora, hein? Vai por fora pra tentar a preferência da curva, se ele mergulha de novo. Deu um toquezinho de leve, conseguiu respeitar ali a linha do André Luiz, mas segue aí na quinta, na sexta posição. Vamos aí a duas... Mais duas voltinhas pro final, mais duas passagens pro Thiago Vieira. Vamos ver aqui a volta, 2:33.9. Não tá tirando o pé não, hein? O Paulo da Mata já fez 2:35.3. Vamos ver aqui. O da Mata já tá economizando. É, o Paulo da Mata vai economizando. Olha, o giro já tá ali na tela. Mas será, vai ser difícil. Vai ser difícil chegar, hein? Aí é complicado do Felipe Giro chegar. O Júnior Ferreira vai na quarta e na quinta a briga. A briga dos dois ali. O tá economizando. É a briga na prova. Da Mata tá economizando muito. É, o Paulo da Mata vai ali abrindo já, já tá 12 segundos. Olha o Patrone. Deixa pra... Ele tá arriscando só parar pra comprar combustível? Bom, sei não parar, mas eu acho que a terceira posição, a segunda posição pelo menos aí, velho. É provável mesmo, ó. A diferença tá caindo, já é 7 pontos. Ih, agora caiu uma eternidade, hein? O Thiago Vieira vai ficando aí a 9.2. A diferença já era de quase 13 segundos. Vamos rapidinho lá na quinta. Olha o André Luiz aí sofrendo com o Patrulho. O Patrulho quer porque quer essa quarta posição, rapaz. A quarta não, a quinta posição. Vai tirando tudo que pode aí do carro. Vamos aqui com o Thiago Vieira. Cadê o Paulo da Mata, hein? O Paulo da Mata vem a 9 segundos. Aparece agora. E o Felipe Giro não tá muito longe, não, hein? O Felipe Giro tá 6.1. Será que dá? Será que dá aí pro Thiago Vieira? Será? Rapaz, desceu 3 segundos só no setor. Tá. Vieira já tá economizando. Mas são 9 segundos em relação ao Paulo. Pode ser que dê, hein? Em relação ao Paulo, acho que... O Paulo acho que vai dar. O Thiago não. Agora eu não sei, não, eu digo em relação ao próprio Thiago Vieira, em relação ao segundo e ao terceiro. Acho que ainda dá, hein? Se, mesmo perdendo... Última volta, hein? Volta. Mesmo perdendo, talvez consiga. E vai aí pra última Será? Volta. O Thiago Vieira vai fazendo a curva ali, fecha a volta em 2:34.5. E o Paulo foi da você Mata... comentar que tava com saudade daquelas corridas ficarem sem combustível. É, o pessoal tá tirando o que pode aí do carro, economizando bastante no último minuto. E vamos ver aqui se já tem um dono aí, o definitivo quinto colocado, mas não. Olha o André Luiz ainda segurando a pressão, mantendo-se aí na quinta posição. Passa também o Renan Lopes ali na sétima, o Patrulha ao sexto. E vem aí tentando tirar o máximo que pode o Thiago Vieira. O cronômetro já vai zerando, a diferença fica ali entre 9 segundos. Acho que agora dá pra levar, hein? Vamos ver aí a parcial do Thiago Vieira em relação ao Paulo da Mata. Parece que o Felipe Giro vai ficando mesmo com a terceira posição. Tá com 8.4 de diferença, dá pra levar. Agora o André Luiz Emílio perdeu o carro ali na subida da Urruge, na última perna ali, o Patrulho passou. Agora é o quinto, o Renan Lopes vai tentando passar ali pra ganhar a sexta. O cronômetro já zera. Pessoal, na indefinição aí, vem aí o Patrulho sobrando, fazendo uma ótima corrida, levando a Fanática aí pra quinta posição. Chegou na história. Chegou na história mesmo, ali é o sétimo. Já já a gente vai lá no líder. Vamos ver o líder, rapaz, tem que ver o líder. Vai o Thiago Vieira, vai passando ali o retardatário não, da Brax. Não, vai dar pro Thiago. Vai dar. São 8.6 a diferença dele. O Júnior Ferreira vai ficando ali Acho na quarta. Acho que ele blefou, hein? Então, tentou dar um pino de esperança pro da Mata. Ali naquelas duas voltas finais. E olha o André Luiz, hein? Olha o André Luiz forçando pra cima do Patrulha. E vamos lá na frente. Vamos lá na frente que já vem pra abrir o terceiro setor, Thiago Vieira. Não vem perdendo tempo, não. O cronômetro já tá zeradíssimo. Enquanto a diferença segue 9 segundos. Lá na quinta posição, indefinido, André Luiz Emílio faz a ultrapassagem. Faz a ultrapassagem e ganha a quinta posição pelo da GeForce. Vamos lá na frente. Vamos pra freada aqui o Thiago Vieira, que ele vem pra vencer. Vem pra vencer aí, Thiago Vieira. Aqui em Spa-Francorchamps, vem pra levar a GeForce pro mais alto do pódio. E já já a gente vai lá atrás. O cronômetro já tá cansado de estar no zero. Enquanto isso, vai chegando o Thiago Vieira pra vencer aqui em Spa-Francorchamps. Vamos lá, vamos passando. E vence Thiago Vieira.
Vitória da GeForce aqui, Spa-Francorchamps. Na segunda posição vai passando Paulo da Mata. E para fechar o pódio, Felipe Giro na terceira. Na quarta passa, vem para passar o Júnior Ferreira. E na quinta, hein? E na quinta. Na quinta passa. Olha só o mergulho. Olha o mergulho do Renan. Olha o mergulho do Renan. Conseguiu passar. E os dois se tocam. Se tocam e leva a pior ali. O Renan e o Patrulli passam. O Patrulli não quis nem saber disso. Vai ganhando a quinta posição. Vai comemorando ali. O Renan fez um fair play. Perdeu a posição e o André Luiz perdeu inclusive a posição para o William Kawamoto. O Pedro Moura vai passando ali na nona posição. Uma pena aí para ele. Enquanto você vai acompanhando aí a comemoração. É, a ultrapassagem aí vai ser controverso. Vai render uma punição aí pro, com certeza, pro Renan. Vamos ver aqui o pessoal comemorando. Você vê aí o Júnior Ferreira. Parece champanhe, não? E tá aqui. Tá aqui. Vamos achar os carros da galera. Opa! Pá. Achar aqui os pilotos. Tem alguém com retorno. Tem alguém com retorno, hein? Tem aqui o Paulo da Mata. Tá com... Era o Paulo da Mata. Eu vou pedir aí que fale com o piloto. Já já a gente chama ele. O Paulo da Mata. E a dúvida é saber quem é o Thiago Vieira: se é o japonês ou se é o China. É o China. É o China. É o China. É. Traga o China aqui. Vamos lá para as entrevistas, a começar pelo terceiro colocado. Enquanto o João Gabriel vai passando, chamando a galera, já tem aqui na cabine o Felipe Giro, que tentou o máximo que pôde, né, Giro? Mas não deu, mas a terceira posição foi muito boa, merecidíssima. Aí foi uma corrida de extrema recuperação, mas que foi até o último instante, rendeu aí a terceira posição pra ele. Agora conta pra gente como é que foi essa corrida, Giro. Essa recuperação toda ali. E fica à vontade aí, rapaz. O espaço é seu. Obrigado, Ulisses. Eu vou falar um pouquinho mais baixo que minha mãe tá dormindo, né? Mas eu acho que, pra mim, eu fiquei muito decepcionado com a minha corrida, né? Eu largando na pole, eu tinha tudo pra pelo menos chegar mais perto do Vieira, mas o... a minha largada, eu simplesmente fui... Tentei largar o melhor possível, só que eu acabei perdendo o ponto de freada e com os freios frios eu simplesmente rodei. Eu perdi o controle do carro. E a partir daí foi uma corrida de recuperação, cara. Tentei ao máximo acelerar meu ritmo, mantendo os limites da pista, eu consegui fazer algumas ultrapassagens, mas na hora do pit stop eu acabei parando atrás do Renan Lopes e tive que esperar 8 segundos atrás dele, que a gente compartilhava o mesmo pit stop. Então eu acho que foi aí que eu vi que não tinha mais chance nenhuma de ganhar a corrida. Então foi uma boa corrida de recuperação, a gente fez belas ultrapassagens, eu agradeci a todo mundo da Snowshatten, mas simplesmente não deu. Eu acho que foi uma corrida em que a gente tinha condições até de ganhar a corrida, mas simplesmente não deu. Vou agradecer também aos patrocinadores da Snow, a BMG, a WST, a JR Renders, a MacCorp, a Refactor Brasil Team, a Tarição Santos Produções, e agradecer a todo mundo. Então é isso aí, valeu Giro. Terceira posição, uma ótima posição aí pro piloto da Snowshatten. Vamos torcer aí por mais sorte na próxima. E agora vamos falar com o segundo colocado, que também fez uma ótima prova, usou e abusou da estratégia aí, deve ter economizado bastante ali pouco antes do final da prova. O Paulo da Mata, carro da Banana Racing Team, que tá aí na tela para vocês. Parabéns aí mais uma vez, Paulo, pelo pódio. Agora conta pra gente como é que foi essa corrida e a dificuldade aí desde a largada, todo o imbróglio da corrida de Spa. Fica à vontade, rapaz, o espaço é seu. Oh, valeu, queria agradecer aí. Não sei se você tem visto aí o nosso esforço aí, que eu nunca tinha dado sorte, punições atrás de punições, abandono, internet caindo, e nada colaborava, entendeu? E hoje deu tudo certo. Tô aí, carro da Banana, queria agradecer, dizer que a galera da Banana tá levando muito a sério.
Eu aqui agradecer o patrocinador novo que a gente tá aí. É que meu companheiro aí, Renan de Lara, também não pôde estar junto, era pra gente fazer a festa hoje, mas valeu, eu queria agradecer muito, bicho. Larguei bem, entendeu? É, corri ali com o Thiago Vieira ali no começo ali, sabendo que o giro tava vindo atrás ali, eu vendo o tempo baixando, e eu segurei do jeito que deu. Tá aí, obrigado aí mesmo. Valeu, eu tô feliz demais, bicho. Você não tem ideia, acho que você não tem ideia do tanto que eu tô feliz. Isso aí, não, tá certo, parabéns aí, ótima, ótima corrida, foi uma corridaça, uma das melhores aí da Turismo Light nesse ano, nessa segunda temporada. Foi bacana de se ver, brigas em todos os pontos da pista, o pessoal aí, na medida do possível, foi se respeitando bastante, foi legal, bacana de se ver, o pessoal com certeza que acompanhou, gostou do que viu, e com certeza vai voltar para ver outras vezes, outras corridas aqui da Turismo Light, e fica aí o exemplo aí para a galera da Turismo Pro, hein? Porque semana que vem vai ter mais, então o pessoal fica ligado na próxima sexta-feira, mas primeiro vamos falar com o Thiago Vieira. Antes de mais nada, vou perguntar se ele tá na escuta. Tá aí, Thiago? Pá, tô aqui, tô Opa, aqui. Ah, tá aí o Thiago, então vamos achar aqui. Eu acho que agora tá aqui o carro do Thiago Vieira, o carro da GeForce, vai levando aí a GeForce pro mais alto do pódio, representando muito bem, não só ele, como o André Luiz Emílio, que também andou muito, rapaz. Foi ali numa briga ferrenha com Gabriel Patrulli e Renan Lopes, mas acabou levando a pior ali no final. Com certeza aí vai haver alguma punição, vai ter todo o procedimento aí, a liga, com respeito ao incidente ali na Buzz Stop. Uma pena aí, mas fica o salve e o parabéns também pro André Luiz Emílio, pro Gabriel Patrulli e pro Renan Lopes, que protagonizaram grandes momentos na corrida. Mas agora é com o Thiago Vieira, rapaz, o cara que mandou e desmandou na prova, não teve tantos problemas aí quanto a maioria, não teve tanta briga, foi uma corrida de veras tranquila, teve ali que pensar na estratégia. E fica a dúvida também, que eu vou pedir pra você responder pra gente, hein? O João Gabriel, o Werner, o Campos estava aqui também, e eu, inclusive, estávamos pensando aqui se você não estava economizando no final, hein? Tava correndo o risco de ficar sem combustível. Conta melhor pra gente essa corrida aí, rapaz. Fica à vontade, o espaço é seu. Ah, boa noite aí a todos. Uma corrida boa. É, no começo ali, tava com o Paulo da Mata ali. É, uma briga muito... Tentei segurar umas duas voltas, errei, ele passou, depois eu passei de novo e aí me mantive na frente. É, eu fiz uma opção de parar uma volta antes que todo mundo, para sair do bolo mesmo, para não ter problema em acidentes. É, em questão de economizar, eu tava economizando sim no final, porque como tinha parado uma volta antes, então tava meio com medo que acaba com o combustível, que cheguei no limite, né? Aproveitando aí, agradecer a equipe aí, o André, o Alan, o japonês, né, e outros aí que tá com a gente aí sempre treinando, né? Falar pro pessoal aí que é o primeiro pódio aqui de muitos aí em primeiro lugar, e que o pessoal que não tá acreditando na GeForce aí, a GeForce tá aí, mais alta aí. Obrigado. Tá certo, valeu, Thiago, ótima corrida mesmo. E a GeForce tá aí, gente. Então é mais uma pra dar dor de cabeça pra galera, hein? Chegou pra ficar, chegou pra vencer. Então o pessoal vai ter que trabalhar duro pra bater esses pilotos que fizeram uma ótima corrida. Agora vou passar o microfone pra galera que ficou aqui nos comentários. O comentário chegou um pouco mais tarde, mas também participou bem aí nos comentários. Antes de mais nada, parabenizar o Campos e falar aí, dar suas considerações também, Campos. Você que participou, e me dizer aí o que você achou dessa corrida, fica à vontade. É, foi uma corrida bastante divertida para quem pôde acompanhar aí a recuperação do giro, né? Ele que tava virando mais rápido que o pessoal aí que chegou na frente dele. Ele foi azarado ali, né, na parada dele, que o Renan tava na vaga dele. Acontece, já aconteceu comigo em outros campeonatos. Ele tem que se concentrar para a próxima aí. Também outros pilotos aí também foram muito bem, o China aí, que é um grande parceiro, aí, o Thiago Vieira da GeForce, e o Paulo da Mata também, que teve uma corrida bastante, bastante boa. Felizmente também o Renan de Lara aí ficou de fora, né, atrapalharam a corrida dele, com certeza estaria aí ganhando pelas primeiras colocações. O Riffel também, que parece que deve ter tido problemas ou de luz ou de conexão mesmo, que caiu na classificação. São pilotos que poderiam ter agregado mais, né, na qualidade da corrida, né, o Riffel, o Renan de Lara, mas infelizmente
não puderam participar da corrida hoje, vão estar na próxima com certeza, e é isso aí. Então, isso aí mesmo, valeu aí Campos, mais uma vez, ótima participação na cabine. Agora eu passo a voz também para as considerações finais para o Werner. Valeu aí, Werner, mais uma vez pela participação, pelos pitacos, e agora fica com a voz, rapaz, mete bronca. Não, só dando parabéns aos seus primeiros colocados. A briga é excepcional ali do Patrone com ali naquela posição com o Renan com André e Luiz Emílio. Afinal, o Renan Lopes entrando na jogada também. Foi uma briga que durou praticamente a prova inteira. E agora vamos para a próxima. Isso aí, vamos para a próxima. E falando em próxima, quem pode falar de próxima pra gente é o João Gabriel, que também ficou aí na cabine. Valeu aí, obrigado pela participação, João. E agora fale sobre a próxima, rapaz. Fala pra gente da próxima. É, né? Próxima da semana na T-Pro aí. Tem na forte. Tem que defender essa liderança do campeonato aí. E o Jason chegou forte, né? Então, tomar muito cuidado. Sobre a prova de hoje, foi muito boa, né? O espaço sempre é uma pista muito desafiadora. Alguns acidentes, mas nada tão preocupador assim. E agora, vamos pra próxima pista. É, a próxima pista é a de Zandvoort. Zandvoort que fica aonde, Werner? Holanda. Você, Holanda, né? Holanda. Olha só, hein? Que você pode adiantar alguma coisa de Zandvoort pra gente, ô Werner? O que, que o pessoal vai encarar na próxima etapa? É um circuito já antigo, já usado pra Fórmula 1, usado por outras categorias. Usado nos anos 70 pela Fórmula 1. Mas vamos ver como é que vai ser essa prova. Com certeza vai ser um pouco menos trabalhoso que Spa-Francorchamps. Então daqui a 14 dias vamos ter aí dia 11/10 a etapa, mais uma rodada da Turismo Light. E na semana que vem vamos ter a etapa, a rodada final com a Turismo Pro aqui em Spa-Francorchamps. Então você que acompanha nossas transmissões, fique ligadinho, porque a velocidade não para aqui na Xtreme TV. Vamos ter aí no domingo às 16 horas a próxima transmissão do canal pela F1 Brazuca, a etapa de Singapura às 16 horas. Então não perca mais essa emocionante corrida na tela da Xtreme TV. Então vou agradecendo mais uma vez a todos que terminaram a prova, a todos que estiveram aqui na cabine, parabenizar realmente a todos, porque foi uma ótima corrida de se ver. A galera que ficou aí no Fala Galera, no chat, o Pablo mandando também um salve para todo mundo que completou a corrida. Foi uma ótima corrida, uma ótima transmissão. Peço desculpas por algum inconveniente, algum problema aí na geração das imagens, mas a gente já tá tentando resolver esse probleminha e vamos aí para a próxima. Então fiquem com Deus, fui!